Aquela né? bandinha, Que é, ela é um instrumento que, por causa da sua tessitura, ela substitui o que é na orquestra o violino. Então, é um perfeito, né? instrumento muito importante na banda, tanto nas bandas militares como nas bandas de coreto, né? Verdade. Vamos lá, então? Vamos lá. Vamos lá, o primeiro número, então. Vamos nós. Murmurando.